Aí, gurizada, ó, finalizando mais um dia de chuva aí, ó. Que barulho. Prejuízo, hein? Tá ali teu boné ali, ó. Gurizada, ó. Chuvarada. Tamo indo pra balança. Dia de chuva é foda, hein? Sorte que tinha um lugarzinho bom aqui na cidade pra carregar. Chuva e chuva que Deus manda. Tamo aí, indo pra balança, né? Atravessando o centro do Caciqui, do famoso Caciqui. Chegamos na balança e agora vamos pesar. Chuva e chuva. Pegando o segundo dia já, ó. Aquele antes tinha saído de manhã, agora já secou aí a estrada. Tá abrindo até sol já. A chuva parou, né? E o terceiro do dia já tá carregado. Quarto eixo 420 tá prontinho, lonadinho, só esperando o outro que tá carregando ali já pra acelerar. Choveu um monte de manhã, mas agora já tá abriu o sol, né? O quarto do dia, no caso, já tá quase pronto ali. Quase aparecendo a cara dele na porta ali. Quando aparece a cara, assim fica que tá pronto, né? Aí tá o bichão, 440. Quase pronto também. Finalizemos o dia por aqui. Quase finalizando mais um, hein? 5h30 da tarde. Quase lá. Finalizou mais um aí. Só pesar agora e viajar. Mais um finalizado aí.
Mais uma aí, ó, finalizada. Bora! Bora. Mais um, gurizada. 7 horas da noite, estamos finalizando o dia aí. 4 hoje. Bora! Mais um finalizado aí, chegando na balança. Aí, ó, os 3 prontinhos, 8 horas da noite aí agora. Os 3 liberados. Nota na mão, manifesto carregado. E acelerar pro arroz Kika, né? Trio aí.